discriminação racial. Um tema muito importante, por isso eu quero que vocês acompanhem aí, porque a Rafaela Brandão, que é presidente de combate ao racismo aqui na Paraíba, comentou sobre esse assunto. Vamos acompanhar. Esse termo negro, por tempo, foi considerado como algo realmente pejorativo, né? Em alusão a tudo que é feio, a tudo que está embaixo do tapete, tudo que deveria ser escondido, enfim. E hoje nós temos o crime de racismo e injúria racial equiparados na nossa legislação, né? Recentemente, o presidente Lula, ele sancionou uma lei que torna a injúria racial um tipo penal, não é? Dentro da legislação especial antirracista. Então, hoje, a penalidade para ambos os crimes é mais ou menos a mesma, entre 2 e 5 anos, não é, de reclusão. E nós temos a injúria racial como um crime também imprescritível, não é? Então, ela pode ser denunciada a qualquer tempo. O STF já tinha também, não é, esse entendimento, e agora essa nova lei ratificou. Além disso, essa nova lei trouxe alguns tipos também, como o racismo esportivo, o racismo recreativo, o racismo religioso, não é? Que nós, na verdade, praticamos muitas vezes no nosso dia e nem sentimos, não é? Dentro de uma roda de amigos, algumas brincadeiras que não são brincadeiras, porque só quem sente o que é racismo é realmente quem passa, quem sofre na pele. Então, as vítimas de racismo, elas precisam denunciar, precisam ligar para o Disque 100, precisam ligar para o 190. Se já passou, se já ocorreu aquele crime, precisam ir na DECRADE, na delegacia especializada, não é? E levar provas, testemunhas, e não deixar passar esse tipo de crime, porque foram já 350 anos, né? 3 séculos e meio de escravidão, e hoje nosso ordenamento jurídico garante a essa vítima proteção. E ela precisa abraçar essa tutela. Olha, que importante a gente debater sobre esse tema, inclusive depois repercute mais ainda sobre essa questão de crimes contra a raça, que é o racismo, porque muita gente até no meio, no cotidiano da gente, acha engraçado algumas piadas, acha comum fazer piada com a raça, com a cor de alguém, com o jeito de se vestir, o jeito de cabelo, e é importante vocês aí de casa saberem que isso é crime, e todo crime tem uma punição. E muitas das vezes as pessoas não são punidas porque quem está sofrendo esses ataques não tem coragem de denunciar. Mas eu aqui estou para dizer que há um incentivo sim para você denunciar, para que isso pare de acontecer, que a gente não leve isso como modismo, né? E nem comodismo também, nem na moda e nem o cômodo, porque vira cotidiano, as pessoas têm costume de realmente fazer piada com o cabelo de alguém, com a cor de alguém, e isso fica por isso mesmo, porque muitas pessoas deixam de denunciar, mas denuncie, mesmo que aquilo não está me atingindo, mas pode atingir outras pessoas, sim. Você não se incomoda, mas outras pessoas podem se incomodar. Então, seja você dando o primeiro passo, se ver alguém cometendo algum tipo de crime, como esse, o crime de racismo. E não só hoje, no dia que a gente está comentando sobre esse tipo de discriminação, mas principalmente todos os dias, e em ambientes de trabalho, em ambientes de escola, em qualquer tipo de ambiente. Não é bem-vindo esse tipo de piada, portanto, diga não, dê um basta e denuncie, tá bom? Agora eu quero te chamar um aviso, assim, geral.